essa reunião, Eric? Em pleno domingo, Manaus toda está aqui quase? Exatamente, Manaus inteiro, o maior evento corporativo do norte do país, mais de 3.500 pessoas, domingo, solzão, e a gente comemorando aqui, mostrando o puro empreendedorismo e como que está o negócio do século XXI, como que está sendo empreender nesse novo século, Natan. Vou explicar o que é TPS. TPS é Treinando para o Sucesso. Eu aprendi com vários e incríveis nomes do marketing, da liderança e do business do mundo, que quando a gente capacita as pessoas, quando a gente treina as pessoas, a própria empresa faz isso, os resultados são incríveis e é isso que a gente está fazendo. Uma vez por mês a gente faz um evento desse e esse a gente foi presenteado com a presença ilustre do nosso presidente Sandro Rodrigues e por isso que está esse alvoroço todo, por isso que está lindo e o melhor, as pessoas vão aprender aqui o caminho para conseguir melhorar a sua parceria com a Renaudet. Desde criança, sempre me disseram como eu deveria ser. Eu sempre questionei muitas coisas. Primeiro foi na escola, depois na rua e em seguida na faculdade. E tudo que eu ouvi ao longo desses anos, o mais importante foi o que meu pai falou. Filho, seja um homem de respeito, caráter, ame sua família e tenha determinação para conquistar o seu espaço. Hoje eu sou um homem feito e realizado. Sem preconceitos e que não se apega a rótulos nem críticas. Sou dono das minhas vontades. Sou um homem do futuro e não do passado. Mas sei que ainda tenho muito para conquistar e evoluir. Até porque quem determina o que eu faço, penso e uso, sou eu. Renaudet Man, a evolução e a conquista do homem moderno. As mulheres também estão comandando o TPS, não é isso, Renata? Isso mesmo. Nosso negócio não é só para homens, e também para mulheres. E para mim é um enorme. Estou muito emocionada com tudo que está acontecendo, por a gente ter idealizado esse evento e hoje ver ele pronto desse jeito. Agora dá trabalho, porque eu vim aqui nos bastidores um dia antes, você e o Thiago ali se empenhando e o resultado é isso aí, não é? É, o evento está sendo programado já tem 6 meses mais ou menos. Mas nos últimos 3 dias, que a gente fala que é o pré-evento, que é onde a gente tá assim, tipo, sem dormir. Eu tô aqui, o meu corpo tá aqui, mas... Você tá em outro planeta. Mas a sensação de dever cumprido é sem igual, sem igual. Estou chegando agora no TPS e vocês vão conhecer quem é o Sandro. Quem é o Sandro? E aí, Natan, como vai? Bom, um empresário tentando fazer algo diferente do nosso país, tentando construir uma empresa que está muito focada nas pessoas, que tem oferecido uma oportunidade incrível, que tem muita gente feliz. O que eu quero de verdade como empresário é que quando uma pessoa pensa em Renaudet, ela sente exatamente isso. Alegria, felicidade e graças a Deus tem dado certo. São 21 municípios assistindo o programa nesse momento, em todo o Amazonas. Uhum. Cerca de 600 mil espectadores só em Manaus. Então vamos explicar o que é Renaudet. Vamos lá. Renaudet é uma empresa, essencialmente uma empresa de cosmético, venda direta, que, como eu disse, focada nas pessoas, com 28 anos, com produtos que vai desde shampoo a creme dos pés, passando por tratamento facial, tratamento corporal, perfumaria, maquiagem. Então, atuando no mercado com multinível, com aquela questão de você usa produto, que é um produto de uso diário, que é mais legal é isso, é um produto habitual, todo mundo usa.
Eu falo até, eu brinco assim com o pessoal, a pergunta correta não é se o seu cliente vai comprar, e sim, se ele vai comprar de você, porque comprar ele vai, ele usa o produto. E com isso você vende produto, vende Rinodê, compartilha com outras pessoas e traz alguém, traz os seus amigos para fazer parte da tua equipe, e com isso você pode ter uma renda adicional muito, muito interessante. Os programas de TV já mostrou no Brasil que é um mercado muito promissor, principalmente porque nesse tempo que a gente vive crise, é uma nova forma de ter o seu próprio negócio. Exatamente. Olha só, a crise potencializa isso. No momento que o Brasil vive, nós estamos atravessando, aí está todo mundo vendo as notícias, estamos atravessando a maior crise. Eu penso que sim, a maior crise econômica da nossa história. Muito, muito pesada. Nível de desemprego aí na casa de... Falam de 12 milhões de pessoas desempregadas, é muita gente. E tem muita gente, sim, precisando dessa renda extra, dessa renda adicional. Aí entra uma oportunidade correta. Hoje, sem dúvida nenhuma, no Brasil, não existe oportunidade como a Rinodê para gerar essa renda extra. Realmente não existe. E essas imponências de chegar de helicóptero, carros importados, se dá um tchan a mais num evento como esse? Ah, sem dúvida. Fica bonito. E mais do que isso, não é nem só isso, mostrar o que é Rinodê, porque Rinodê, nós somos pessoas simples. É uma empresa simples feita por pessoas simples. O que a gente quer de verdade com isso é mostrar para as pessoas que tem algo diferente. É mostrar para as pessoas que pode. Essa é a palavra, sabe? Todo mundo pode e todo mundo merece. Desde que decida fazer. Uma das coisas que me chamou mais atenção em apresentar esse evento hoje aqui, que eu fiquei assustado, é com o calor das pessoas. Hoje é domingo, então 8 horas da manhã tinha gente fora. Verdade. Calor que eu digo, não só o calor de Manaus, e sim o calor mesmo dessa energia. É engajamento. É porque tem dado muito certo. E as pessoas têm visto realmente nessa oportunidade algo muito real. E o mercado de multinível é um mercado que está crescendo muito no Brasil. E a Rinodê tem uma proposta muito, muito séria. Nós estamos construindo a primeira empresa global com sede no Brasil. Então está todo mundo fazendo parte disso e eu sou muito feliz de estar na direção da Rinodê. Eu amo essas pessoas, eu amo os nossos consultores, nossos líderes. É muito bacana, muito divertido. Na fase então agora? Bora lá trabalhar? Bora, se liga aí, gente.